Maricléia é árbitra geral aqui nas Olimpíadas Escolares em João Pessoa. Maricléia, como é que você está vendo o nível aqui da arbitragem? A gente vem numa sequência de trabalho, na verdade, com os árbitros que hoje se apresentam aqui. E eu posso dizer que hoje eu tenho bem menos preocupação em relação à desenvoltura de aplicabilidade e procedimento da equipe de arbitragem que se encontra no Nordeste. Agora, qual é a diferença principal entre arbitrar um jogo adulto, uma competição nacional e uma competição em idade escolar? Bem, a proposta dos jogos escolares, na verdade, é que diferencia. A proposta é educativa. Não é uma questão unicamente de ganhar para ter melhores resultados e melhores patrocínios. Não, aqui a única diferença é essa. Então a gente não pode colocar em relação a peso de jogo, em termos de responsabilidade e aplicabilidade de regra, diferenciar mesmo. E qual é a orientação que você dá aos árbitros? Que a princípio, onde eles possam ser flexíveis na regra, eles eduquem. E quando não, eles apliquem para que também possa ensinar os próprios atletas ao desconhecimento dessa aplicabilidade, desse momento da regra. E tem dado tudo certo, né? Graças a Deus, tem dado tudo certo.